Hoje, 5 de seus amigos ficaram muito pequenos. E eles tiveram que sobreviver a insetos que ficaram gigantescos. Será que eles conseguiram? Fique até o final do vídeo pra descobrir. E vocês estão prontos pra essa aventura? Não, eu odeio inseto. Eu vou ficar bem aqui escondido. Não, eu também odeio, mas... Véi, tá caindo raio, não tá, precisa disso. Eu sou inseto coisa. Eu não gosto de tempestade, isso sim. O que você achou aí? Eu achei uma espada e 3 águas. Ah, não, divisão noturna. Tá pra você e pra você. Valeu. Obrigado. Será que é pra todo mundo tomar? Talvez. Eu tomei a minha. Eu tô tomando a minha também. Tomei. Nossa. Ai, que tá chovendo. Nossa, a gente é muito pequeno. Olha o tamanho das árvores. Nossa, o tamanho das flores. Ou sim. Tá, se tiver inseto, eu grito. Vamos descer aqui. Eu tô vendo o bicho. Ah, eu tô vendo o bicho também. Eu tô vendo o bicho. Nossa, que grilão! É, eu tô vendo o bicho. Eu não quero. Tá, vamos descer aqui, ó. Eu não quero. Me sigam. Eu tenho uma espada. Quem te seguir? Eu sou Inseto Jones. Eu tenho uma espada de madeira e um sonho. Não precisa. Olha isso aqui. Ó, tem um baú aqui na frente. Ui, uma arvona. Bate nela. Bate. Você bateu na larva? Não bati, ela ficou dura. Por que ela ficou dura? Matei. Uxi. Nada. E ela tinha... Ah, ai, tem caramba, um baú aqui, eu tô lá. Escrito Firebug e Sai! Ui, que bicho frio, uma mariposa. Tá, tem Firebug e Flormouth, não sei. Todos em inglês. Flormouth. Tá, Firebug, não sei o que. Tá, só tá explicando as coisas mesmo. Uma joaninha ali, ó. Verdade. Ali. Ela é grandona? Ah, ela não é grandona. Mas então, como a gente vai fazer pra fazer as coisas aqui? Será que... Mojoanão. Será que não dropa? Mojoanão. Mojoanão. Pô, a gente precisa se armar aqui. Que eu não tenho espadinha, pera. Exato. Eu também não tenho nada, não. Pera aí, conseguiremos de um jeito ou de outro. Não mostra pra mim. Não mostra. Tá bom. É, eu acho que eu tenho que pegar dessa madeira aqui mesmo. É, é o que eu tô fazendo. Não mostra que eu tenho coisa. Esse bicho feio aí, ó. Esse bicho feio. Ai. Cadê? Ai, ele bate em nós! Ai, eu não fiz nada. Mata! Matei! Deixa não. Aí, boa. É, nossa, ele dropou o carne podre. Eu tô vendo barulho. Deixa eu tentar matar essa larva. Você tá ouvindo barulho? Eu tô vendo zumbido. Zumbido? Eu tô escutando. Nossa, o vespão que tem ali! Cadê? Eu quero ver. Tá prila. Olha ali em cima. Desculpa, foi eu. Tá, você pegou as coisas aí? Ah, eu peguei, mas eu tenho um ovo. Esse ovo aqui não é do Minecraft não, ali. Deixa eu ver. Não veio nada. Mas pega aí pedra, que a gente faz umas espadas de pedra. Acho que pega é pedra. É melhor do que pega de madeira. É, eu concordo, concordo. Ai, já pensou se tiver uma aranha? Não fala. Por quê? Não fala que eu sou aranhoso. Ah, você é aranhoso? Você é um aranhoso? Sim, cadê você? Minha Light Vision tá acabando. A minha também, a gente vai começar. Não sei, se bem que eu acho que não tava tão ruim assim. Ai, que cor. Eu não quero. Ai, piorou, meu Deus, tá horrível. Nossa, tô rindo. Isso é um jogo de terror. Isso é, agora virou. Pô, essa chuva não precisava, não, né? Exatamente. Eu também acho que não. Eu nunca vi cair tanto raio assim. Mas é clima de inseto, entendeu? É, eles gostam de umidade. É que a gente não é bem-vindo. Também. Eu tô falando que minha neve começou. Toma. A gritar. Que é isso? Uma larvinha. Ah, o cara. Segurou a larva? Segurei. Que isso? Como você segurou a larva? Eu matei uma e apareceu na minha mão. Que é isso aqui? Ela dropou a lã branca. Tenho 6. Isso é bom, dá pra fazer cama? Gente, a gente dorme e tenta passar a chuva. Oi. Dropou pólvora. Gente, eu acho que achei um vagalume. Onde? Olha lá, tem algo brilhando lá. Verdade. Aqui, tem um grilo pulando ali. Cuidado, que tem um monte de bicho ali, ó. Olha o tanto de Eu grito. É um vagalume de verdade. Nossa, sabia que eu tô vendo? Ai, coisas que eu não gostei. Cadê? Tem uma caverna ali. Cadê vocês? Eu tô perdido. Achei. É Maria Fidinha? Parece uma barata, isso sim, tô comendo. Toma, vem. Ah, é uma vem, Maria no sol. Fedida. Sai. Ele só meio, né? Tropa um carinho podre. Nossa, que tá um escuro. É, e não tem nada por aqui também. Eu fui quebrando a esperança de encontrar a lã. Ai, o grilo! O que que tem o grilo? Nossa, ele me atacando. Nossa, ele tá espancando os engolos. Salva o grilo, salva o grilo. Nossa, ele bateu antes de morrer. Tá, mas ó, a gente precisa achar mais aquela larvinha de seda. Eu acho que ela deve ser de seda. Pra dropar lã, faz sentido. Meu Deus, cuidado contra o grilo. Ó, os grilos! Oi, os grilos! Eles não são do mal, eles não são do mal. São sim, olha aí! Não são. É porque os engolos batem no grilo. Você bateu no grilo? Bati. Ah, tá, que susto. Não bate no grilo, pelo amor de Deus. Eles são muito maiores que a gente. Nossa, ó, tem uma estrutura lá em cima, ó. Aonde? Ó. Eu
não tô enxergando. Nossa, mas tem uma estrutura tipo lá em cima, é tipo uma mini casa. Pô, ia ser legal se a gente conseguisse subir em cima do grilo, né? Por que subir em cima do grilo? E a gente usava ele de locomoção. Sobe, sobe. Não dá pra subir. Ah, e o último jogo que eu joguei perto da árvore não tinha nada muito legal, não, viu? Não tinha. Não tinha. Eu lembro. Gostei, assim. Ai, se tiver aranha, eu grito. Se tiver aranha, eu grito. Se tiver aranha, eu grito. Tá, pera, eu tô me perdendo. Nossa, que buracão aqui, filho. Nossa, certeza que aqui tem uma aranha. Eu quero ver. Até arrepiei. Tem carvão. Não, vamos ali na... Nossa, mas carvão é bom, né? Iluminação, a gente tá enxergando de noite aqui. Pega aí pra nós. Não tô enxergando nada aqui, tá? Eu tô vendo aquelas... Pera, antes disso, ó. Vem pra cá. Tá, vamos. Pra ali, ó. Ali, ó. Ali onde? Aqui, ó. Me siga. Ah, eu acho que eu tô vendo. Eu acho que eu estou vendo, mas... Qualquer coisa, meu mano Zingola virou oferenda. Que? Foi uma ótima contribuição. Sim, qualquer coisa ele virou oferenda. Sim. Calma, eu tô pegando o carvão ali, aqui. O que é isso ali? O quê? Olha, na esquerda. Ai, é uma aranha. Não é. Sim. Não é. É uma aranha. Não é, eu não tô vendo. A gente vai ter que passar lá. Não tô vendo. Eu quero ver. A gente vai ter que passar lá, ó. Vem por aqui. Para, que tá me agoniando. Vem por aqui. Eu grito. Tem uma formiguinha aqui, tá? Ó, ali tem umas vesponas, cuidado. Acho que ela vai me comer. Ui, aranha. Ai. Para, não fala dela, só não tem. Ai, não fala, não dá não. Ai, ela me viu. Matei! Matou? Ai, eu tô vendo nada. Meu mano, se igual, tem outro planeta. Vem. Entra ali na torrinha. Eu não tenho medo de aranha, mas foi ruim. Ó, tem umas... Ai, ele é larga as abelhas. Não vai, não. É? Já é uma formiguinha fofinha. Tudo. Não vai, não. As vispas aí, ó. Não é, é uma casa. Certeza. Não sei, eu vou descobrir. Eu tô com... Eu não sei entrar. Vocês estão onde? Tô quebrando. Vem pra cá, ó. Meu Deus, tá. Aqui, ô, Sinx. Calma, eu não tô. Eu tô me perdida. Calma. Onde? Aqui onde é que eu tô, tá vendo? Não. Pera, tem luz aqui. Sai, vai que me matar. Sai. Aí, olha pra frente. Eu falo que eu tô te enxergando, tô mentindo. Enfim. Tem um aqui, baú. Ó. Pega aí. Não tem nada no baú, só tem livro. Achei. Eu achei mais um baú. Nossa, eu tô com fome, assim. Sinceramente, estou numa situação precária. Ah! Meu Deus, por que você matou as vespas, velho? Eu não bati, eu só cheguei perto. Vem, Deus, zarpa agora, pra cá, zarpa pra cá. Agora vai ter muita zespa. Vem zarpando. Eu tô falando pra gente não dar pressa. Cuidado com a vespa. Vem, me segue aqui, eu achei baú. Mas baú, se passou, tem livro. Vem descendo. Aí, ó. Tamo te vendo, Inezinho. Neve? Altura, é altura. Cara, só bicho voando me dá agonia. Esquerda lá, pelo amor de Deus. Bicho voando me dá agonia. Que susto. Ela vai te comer. Sai, vai correndo. Meu Deus, socorro. Ai, mas meu Deus, socorro. Cuidado. Vem pulando. Tô com pouca vida, se eu cair aqui, eu vou de caixa. Mano, eu tô com... Dois é muito, um quarto e meio. Meu Deus! Sacrificaram os engolas. Ai, eu não quero, tô ruim. Não tá não, vem, tá tudo bem. Nossa, não posso tomar um dano. Eu não posso cair essa altura. E agora? Calma, aí ó, vem. Eu não posso ir. Galera, eu tô voltando aí. Quebra aí o bloco, papai. Tô triste. Eu não posso. Você consegue. Mano, a gente perdeu as lãs, tudo nisso aqui, ó. Perdeu não, tô aqui, fio. Pega meus itens. Peguei iluminação. Boa. E se tiver uma aranha aqui? Fala isso. Nossa, tô com um coração e meio. O que foi? Se eu fosse esconder um dinossauro, eu escondi aqui. O quê? Tem um buracão aqui. Como eu desço aqui? Morri. Ó, já estamos todo mundo aqui de volta, todo mundo meio equipado. Eu consegui fazer um rango, ó. Você comeria uma joaninha? Ai, tadinha da joaninha. Eu quero uma joaninha. Pera. Meu Deus, isso aqui era pra ser uma carne de porco. Eu não sei, tá com o nome de carne de porco, mas... É, bom, enfim, é uma joaninha. É. Tá, e agora, pra onde será que a gente... Eu sei que, se eu não me engano, o objetivo aqui desse universo, mapa, é a gente explorar o máximo, encontrar o máximo de inseto diferente possível. Mas tem uns que me dá uma agonia. Ó, tem um bolzinho pra cá, ó. Vamos lá. Que bichinho é esse? É aquele aquele inseto, gente boa, ele é um inseto bacana. E é, tadinho, ele é feito pra ser comida. Será que ele é comida aqui também? Que inseto que é esse que eu não sei? Deixa eu ver. Ah, ele é!
Dá pra papar demais, fi. Já lança aí na fornalha que vira rango. Estamos jogando Grounded. Ó, eu vou iluminar pra você. Ah, ele dropou açúcar. Só tem um livro aqui, só. Stag Beetle. É, que tipo, esses livros, eles explicam sobre os insetos que tem meio na região, tá ligado? Ah, esse daqui, bicho, fi. Mas já zero aí pro inseto. Né? Aí. Então, ele dropou açúcar. É, eu não sei o que faz com açúcar. Sei lá, só sei que eu dei uma papada ali nele. Ô, Zig, você tem comida? Não. Tô. Toma aqui, pega aqui. Ah, moleque. O quê? Nossa, estourei. Eu tenho 23 lã branca. Ah, tem... Caraca, 23? É, tipo... Eu tava com um bagulho meio de spawn de... De larva? Daquele... É, de larva. E eu só quebrei e deu muita lã branca. Ó, galera. Dá pra ver as caminhas. Todo mundo tem uma caminha agora. Agora a chuva acabou, não adianta nada, mas tudo bem. Tudo bem. Acabou não, a gente só tá embaixo no lugar tampado. Verdade. Nossa, que árvore gigante. É que a gente é anão. É, tem essa também. A gente é encolhidinho. Que isso, tem um peixe. Ui, o peixe, tamanho do peixe. Oi, peixe. Esse é o menor de todos os peixes. Desculpa. Isso, moleque. Mó tapão. Oxi. Ele tem um filho. Virou rango, todo pega mundo, Toninho. Pega o peixe, peguei. Pô, tem uns lugares que se nós entrar, certeza que tem dinossauro. Certeza. Ó, vem vindo. Cuidado com as vespas, são nossos maiores inimigos. Ai, tá cheio. Achei mais carvão. Pra cá, venha, zingola. Calma aí, já tô indo, tô pegando carvão. Pegue carvão. Meu Deus. Nossa, aqui tem um crime tão grande. Meu Deus. Aqui tem um crime. Tô indo. Ou não. Será que é só pra minerar? Acho que talvez. Tá, vamos recuando que eu já tô ficando agoniado. Onde que eu vim? Que isso? Ai! Se tiver bicho que morro. Passou direto. Eu tô embora. Tá, vamos. Meu Deus do céu, coisa ele. Imagina ter uma aranha me esperando. Até agora a gente só viu um tipo de aranha, né? É. Nossa, eu não queria ter visto. Foi aranha venenosa? É. Ela mesma. Ah, né? Sai o cabeçudinho. Nossa, esse cabeçudinho é chato. Eu acho que ele é o nosso maior inimigo aqui até agora. Sim, ele veio do nada. Pô, essa parte aqui, rapazes, não é por nada não. Mas ela tem a cara que vai ter um... Aquela um aranha lobo? Caraca. Oh. Bom. Significa que tem inseto, qual que é o nome do... Segestria. Então deve ter... Ai, é ela! Ela quem? É a aranha. Ela quem? Como assim? É essa aranha que apareceu, Segestria, sei lá. Esse ah, não. É uma aranha mesmo. Cadê ela? Sim. Você sabe, eu tô... Eu não sei. Eu tô em choque. Deve estar em algum lugar, mas vamos embora antes que ela apareça. Ó, tem... Deixa eu ver, eu vi um grilo. Aqui é um grilo aqui. Tem um cabeçudinho. Ai, achei uma aranha. Cuidado. Ela tá ali. Ela tá ali, ó. Ela tá girando. Gira. Não precisa disso. Não, meu Deus. Ai, que feio. Vem, na esquerda. Uma aranha onça. Vamos por aqui, galera. Caraca, como você conhece tantas aranhas? Não, eu só falei que é uma aranha onça. Não falei que ela é uma aranha. Ela não viu nada. Ela não viu nada. Ela é uma barata. Aonde? Ali. Vamos descobrir. Nossa, não sei. Acho que algum inseto cabeçudo. Ó, cuidado com a aranha. Corre. Cabeçudinho. Corre com a aranha. Para que tá no negócio. Close, atrás de você, Close. Para. Tá, e agora? A gente meio que tem que subir pra cá, não? Tem. Pera, eu faço aqui a ponte para aí. Calma, só vim por aqui. Será que tem mais algum bicho diferente? Sai, vespa. Com certeza, a gente só veio... Sim, que tá apanhando pra vespa. Pelo amor de Deus. Passa correndo. Tá bem. Gente. Oi. Onde você tá, Zig? Espera os engolas. Cadê os engolas? Zingola. Cuidado com a vespa. Vocês não têm um papá. Sai. Calma, te salvo. Eu salvo. Vem, 5 minutos de PVP. Meu herói. Cheguei. Meu herói não usa capa, ele usa uma espada. Ah, esse bicho aqui é simpático, uma abelhinha, ó. Susto. Polinizando. Ai, que lindo. Tá vendo? Nem tudo aqui quer comer a gente. Eu não gosto de abelha. Por quê? O metapod aqui, ó. Metapod. Mata, minhoquinha. Nossa, a gente comeu o metapod. Na verdade... É carneiro não. Cru. Faz um rango aí, na moral. Tá, eu tenho uns peixinhos e tenho... Nossa, eu tô passando aqui uma necessidade. Aí tem um pernilongo ali gigante. Nossa, que assustador isso aqui, ó. Olha pra cá. Onde? Aqui, outros negócios. Nossa, é lá que nós vamos entrar. Não. É lá que nós vamos entrar, pô. Tudo pelo bem do conteúdo do entretenimento. Pega um peixinho aí, Zinho. Pega um peixinho. Eu quero um peixinho. Pode pegar. Sim, é peixinho, vem. Pô, estou preparado para o combate, vocês estão? Eu tô, bem. Mais ou menos. Só vou fazer aqui a carne do bichinho aqui. Pronto, Nossa, essa carne tá muito estranha. Só bola pra dentro. Entendi.
credo, que horror. Tá, mas vamos. Que isso? O que, que é aquilo ali? O que é aquilo ali? É um pernilongo. É um mosquito. É. Nossa, galera, essa árvore aí parece que tá atraindo tudo que é de ruim na humanidade. Nossa, árvore gigante. Vai lá que nós vai. Vamos subir no topo? Parece a árvore de ground. Que isso? Que isso aqui? É o Metapod mesmo. Metapod. Será que é uma lesma? Metapod. Não dropou nada, parecia. Bom, nossa, jamais saberia. Essa árvore parece de ground mesmo. Oh, tem vagalume aqui, ó. O vagalume. Oh, vacilão, vagalo. Que isso? Tava te olhando, pô. Vacilão. Fiz nada pro cara. Vagalo, sai daqui, vagalo. Nossa, que vagalo vacilão. Tava só encarando ele, me bateu, pô. Tá muito escuro. Ó, Joninha. Que bondudinha. Oi, Naninha. Tadinha. A Joninha, assim, Eu quero carne. Carne de Joninha. Ô, eu tô com medo de ter um bicho muito grande aqui, sinceramente. Será que não tem? Não, a gente tá passando, a gente tá bem, a gente tá saudável. Cuidado com os vagalumes aí que são vacilão. Meu Deus, que isso? Nem sei quem que veio aqui e veio e tomou porrada, só pra deixar de ser bocó. Eu vi. Ó, o outro vagalume aí, ó. Ô, vagalo, que eu te fiz, faz não. Os vagalumes é tudo ruim, mano. Tudo gente ruim. É, tudo que é bicho aqui é vacilão, na verdade. Eles querem tudo comer nós? Ah, depende. Tem uns que não. Não sei se você que achou outra árvore interessante. Ai, eu tô ficando arrepiada vendo esses bichos, credo. Você tá ficando arrepiado? Nossa, ai, que negocinho que tá dando. É. Eita, só passei, só passei. Ah, não, é aranha, cuidado. Ai, meu Deus do céu, meu que Deus, é isso? Que aranha pernuda. É aquelas armadeiras, será? Não, eu acho que não. Não. Ela é muito magra. Eu vou matar. Eu acho que é aranha de, aquelas aranhas marrom de banheiro. Ai, que agonia, eu vou matar. Mas acho que é uma aranha marrom. Eu vou matar. Ai, eu tô todo coisado. Não é esse verde que é a Maria Fedida? Ai, sai. Nossa, que aranha pernuda. Agredi ela. Ai. Nossa, Zingola, não tem só ela não, hein? Nossa, Zingola, tem uma tropa ali atrás. O cara foi pro ataque. Vim por aqui, aquela aranha, eu acho que ela não atacava, não. Eu acho que ela era pernuda. Você ataca. Acho que ela era pernuda. Ai, meu Deus, a pernudona não ataca, não, eu acho. É. Ai, tem um... Ai, aquilo ali eu não gosto. O quê? Que mariposa? Ah, é. Mariposa, ela é bonitinha. Será que ela dá uma highlight pra nós? Ai, não sei, eu tô quase infartando. Ó, o vagalume, ó, o vacilão. Sai, vagalo. Vai enfrentar com nós, sai fora. Corre daí, Zinho. Meu Deus, o que que é isso aqui? Não dá pago pra maluco, não. Que isso aqui é o mundo do Minecraft normal? O que isso aqui atrás? O quê? Ué? Acho que chegamos no limite. Livres! Yeah! Se você gostou desse vídeo, aproveita pra ver alguns dos meus amigos. E é claro, se inscreve no canal pra não perder nenhum outro.